A Band viveu muitas fases. A verde e amarela mostrou para o Brasil todo o seu alcance de emissora nacional. Marcou grandes conquistas e cumpriu a sua missão. Agora, um novo olhar brilha para o futuro, projetando mais espaços, outros mundos, menos fronteiras, onde a evolução é a nossa maior energia. Seja bem-vindo. Nossa Band, um novo olhar. Band. Boyfriend, Aeon, our big star has fallen into the sun to slow.